Olá, gente, bom dia, gente. Olha, não esqueça de se inscrever no canal, certo? Aparecido no sítio. E compartilhar e deixar os comentários aqui embaixo. Agora a gente vai ajeitar o mangote aqui da bomba, certo? E a água aqui é muito fria e funda, viu? É funda aqui embaixo, tá bom? Fica olhando aí, observa aí o que vai acontecer, viu? Olha lá. Essa madeira aqui. No chão, pô. Tá água fria da porra, bicho. É gelada, velho. Gelada. Vamos desamarrar ali, cara. Me dá a marreta aí. Pera aí, deixa eu vou pegar, pra não atrapalhar o vídeo. Eita, é luta, viu, gente? Onde a marreta? É luta, gente. É luta, viu? Buracão, viu? Embaixo é... Vou pra aqui. Embaixo é um barro de louça, bicho. Embaixo. Tá gravando ainda? Tá. Agora o final do mergulho eu vou dar aqui. Olha, olha. Ah, muito bom.
gelada, gente. Gelada igual água de geladeira, viu? Tá certo, gente. Um abração pra todo mundo aí, viu? Tamo junto. Tchau, tchau. Fica com Deus. Tchau, tchau.